Muito bom dia, galera. Tudo certo com vocês? Quem tá falando aqui é o Bruno. Hoje eu vou falar um pouco sobre lojas americanas nesse vídeo aqui, né? Para quem está investindo, para quem quer saber qual é a minha ideia, né, qual é o meu pensamento sobre os próximos movimentos do preço desse ativo em específico. Vou falar agora um pouco sobre lojas americanas em termos técnicos. Vamos à minha análise. Muito bem, nós americanas. Eu destaquei aqui para vocês uma única uh, pernada, um único movimento, e é o um movimento que tem, tem gerado certo pânico para os comprados, que é justamente esse cara aqui. A gente vem numa descida até o momento aqui pautada, com bons compradores e de repente somente vendedores. E aí nós marcamos aqui um, uma máxima nessa região. Legal! Né? Eu. Da maneira que eu enxergo o mercado, eu já distribuo aqui alguns pontos que vocês estão vendo na tela, né? até faço o convite para vocês ficarem antenados ao canal, eu vou estar tá lançando no próximo mês hein, um novo produto lá no site do Violinada, né? por tu pago, um curso uh, de capacitação, digamos assim, para vocês aprenderem a definir esses pontos com maestria, bem como acompanhar trades ao vivo comigo. Então, quem tem interesse mais para day 3 do que para swing 3 fiquem ligados no canal. O lançamento vai estar aí próximo de setembro. Legal? Mas voltando a falar das lojas americanas, o que eu acho que vai acontecer? Qual é a minha perspectiva? A minha perspectiva é que a gente tem um movimento bom de alta, uma retração relevante aqui em relação ao movimento de baixa. E por ter deixado um evento em particular, que é este gap, a minha pauta vai ser sempre. Ah, em relação ao fechamento do gap. Então, se esse é o fundo que nós vamos partir para cima aqui dos vendedores, eu tenho um ponto onde eu quero vender, até publiquei a minha ideia no Trading View, que é justamente o ponto dos 18 e 13. E qual que é o meu alvo? O meu alvo é os 15 e, 80 e 37, certo? Então, de duas umas, eu tenho... Eu, de duas uma, <laughs> perdão. Eu tenho dois pontos de negociação. Eu tenho compra no 37 Certo, e então, tem venda no 13. Tá até por de vermelho aqui. Essa é a minha análise para o intraday, ou seja, para essa semana. Esse é um gráfico de 4 horas, certo? É um gráfico interessante para quem opera day trade, né? E para quem realmente está pensando em comprou aqui, e de repente não quer passar o estresse de ver o preço novamente nessa região aqui. Uh, sugiro no pregão de segunda-feira que deve ser. Deve ser um pregão positivo para o índice em geral. Porque deve ser o um pregão positivo para o índice em geral. Porque o Alckmin foi bem no na, na na último debate que teve. Né? Assim, foi bem. Na análise da, da, da XP investimento foi bem. A XP é um player grande. Né? Muita gente está olhando o que ela tem feito em relação à política, as pesquisas, o investimento da própria XP nesse tipo de conteúdo. E o Alckmin, para quem assistiu o debate, ele aparentemente aí, os, os, os jornalistas que eu tenho lido falaram que ele foi bem, né? Assim, melhor do que uh, o debate anterior, foi menos técnico, enfim, tentou ali de alguma maneira ser um pouco mais carismático. E ele é o candidato do mercado, certo? Então estou postando esse vídeo para vocês para quê? Se alguém está comprado nesse miolo aqui, comprou bem, certo? Mas não realizou aqui em cima. A ideia, a ideia é que você fique antenado no pregão de segunda-feira. Porque eu acho que pelo menos nas primeiras horas a gente deve ter um movimento aqui. Tá? Um movimento interessante para cima. E eu acho que nessa região aqui a gente de fato formas, formou um topo menor que o anterior. Então, pela análise técnica gráfica que vocês estão vendo aqui, eu acho que não deve, a cotação não deve passar para cá ela deve ou lateralizar nessa região aqui ou vir para mais uma pernadinha de baixa. Certo? Então, a dica final concluindo este vídeo, fiquem atentos ao pregão de segunda-feira. Eu tenho assim uma uma um viés positivo a uh, via pesquisa e via a retração que nós tivemos no Minince, eu vou falar sobre o em numa outra postagem aqui do canal, mas nós tivemos sim a, a, uma bela retração, vendedores bem ativos e agora o mercado não tem aquela aquela, aquela notícia que nós tivemos do Alckmin em relação às delações, da Dersa, eu acho que não vai ter nenhum, nenhum caos, isso deve fazer com que nós, sub... deve ter uma subidinha, os touros apareçam aqui na lojas americanas também 17:31 a primeira parte crítica certo para quem tiver comprado pode dar uma realizada e depois por fim aqui o 18:13 que é particularmente meu ponto de venda eu estou mirando um movimento assim certo e aqui o 37 alvo final se ele descer é se nós abrimos com gap de baixa não eu acho que vai ou se de fato a gente descer a partir desse topo aqui é 1537 para quem está segurando aqui não deve ser o stop. Não coloque stop acima, na minha opinião, acima desse ponto, certo? Coloque um stop aqui abaixo desse cara ou abaixo desse cara aqui, certo? lembrando que eu passo para vocês aqui minhas ideias sobre trade, então essa é minha ideia do que eu acho que vai acontecer com o movimento do preço da nossa queridíssima lame 4, tá certo? Eu fico por aqui. Até o próximo vídeo, até a próxima sacada. Próxima ideia de ações. Tchau, tchau! Fala, trailer! Se você gostou do conteúdo, deixe um comentário para a gente estar tá avaliando aqui do Vire Nada, Bem como curta e compartilhe. Sempre muito importante. Vou deixar um botãozinho em algum lugar aqui para vocês curtirem e compartilharem. Sempre nos dar uma força para continuar essa jornada do Vire Nada. Nos vemos então no próximo vídeo.